E aí galera, aqui é BlazeNetG de volta com a terceira e última parte da nossa videoaula como modificar e manusear o plugin Round Sound, certo? Eu já ensinei vocês a modificar o plugin, certo? Na nossa segunda parte. E agora eu vou estar ensinando vocês como compilar esse plugin aqui, certo? Para poder funcionar no CS, como editar o arquivo Precache aqui, lembrando que o Precache ele serve para que os clientes do seu servidor, os jogadores que entrarem no seu servidor, eles possam baixar os sons, tá? O Precache serve para forçar os jogadores a baixar os sons pro computador deles, certo? Aqui, ó. Nesse caso aqui, eu vou testando vocês até editando aí esse plugin de acordo com a modificação que vocês fizerem, tá? E por último, dá uma dica aí de como vocês podem conseguir novos sons, certo? Vamos salvar esse plugin aqui. Eu cliquei no disquetinho aqui, que era para salvar. Ele já salvou no mesmo SME que eu deixei aqui na área de trabalho. Mas eu não quero que salve assim. Vou querer que salve em outro arquivo. Então, save as. Aí você coloca o nome aí. Round Sound Mod, por exemplo. Tá? Salvou. Aqui ó, roundsoundmod.sma, certo? Agora para compilar, pego o meu pacote aí, pego, copio essa pasta scripting aqui, certo? Copio ela para sua área de trabalho, jogo o arquivo que você salvou dentro dela, abre a pasta e clica aqui em compile, certo? Nesse executávelzinho aqui, e vai começar a compilar todos os plugins que estiverem dentro dessa pasta. Lembrando que a pasta compile serve, ou a pasta scripting serve para poder armazenar, tá? Todos os plugins SMA que estiverem aí dentro. Serve para armazenar e para compilar, tá? Quando você terminar, vai aparecer essa pasta, vai criar essa pasta compiled aqui. E aqui vai estar o seu plugin, certo? Tá aqui o meu Round Sound Mod. Beleza? Feito isso, tá aqui o seu plugin compilado já pronto para ser instalado, certo? Aí, agora, vamos editar o pré-cache. Addons. Aqui o pré-cache, certo? Aqui no MX Studio, não fechem ele até que vocês tenham terminado de editar o pré-cache, tá? Não fechem o programa. Aqui no MX Studio, nem excluam a SMA que vocês fizeram, tá, gente? No caso da minha, é essa daqui. Meu arquivo SMA, que eu modifiquei. Deixei ele aqui, certo? Não excluam esse arquivo aqui, que vocês vão precisar de informações dele. Se vocês se esquecerem, eu vou ter que fazer tudo de novo, tá? Aqui, vamos colocar aqui o som, certo? Então, aqui, onde está escrito esses textos aqui, Sound, Misc, Twinar, eles vão estar tirando somente a parte do sound, certo? Vão deixar somente a parte do sound. Copiar aqui, dá um enter, vai copiando, certo? Copia quantas vezes você achar que vai precisar, tá? No meu caso, 10, porque são 5 sons para cada time, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Agora, só copia isso daqui, tá? Não precisa copiar a parte wave, porque o wave ele já detecta automaticamente que é som wave, tá? Então, copiar isso daqui direitinho. São 5. 2, 3, 4, 5, tá? Agora, da parte dos terroristas. 1, 2, 3, 4, 5. Tá? Feito isso, para ativar, só retirar a ponta e vírgula da frente de cada linha, tá? Tá. Salva aí seu plugin Precache na área de trabalho ou em outro lugar que você achar bom. Precache.in. Tá aqui ele. Salvou. Deixa esse arquivo aqui na pasta config do sua pasta addons, tá? Abrir local do arquivo. Aqui a pasta do seu Counter-Strike, C-Strike, addons, mxmodx, configs, tá? Deixa ele aqui, que nem eu deixei o meu aqui, certo? Deixa ele junto com o arquivo plugins.ini,
modelo s.ini, use s.ini, por aí vai, tá? Esse modelo. Agora, meus queridos, depois que vocês largarem o arquivo pré-cache lá, vocês podem estar fazendo o seguinte: instala aí o plugin do pré-cache, certo? Aqui, ó. Aqui é apenas o arquivo de inicialização, mas eu acredito que ele não vai funcionar sem esse plugin, tá? E na verdade não tem confirmação disso não, mas eu acredito que ele não vai funcionar. Então instala ele lá, vou até instalar ele aqui para mostrar pra vocês direitinho como é que faz, certo? Pasta do seu Counter Strike, addons, mxmodx, plugins, larga ele aqui, copia o nome dele, configs, não é esse, plugins, tá? Precache.mxx. Aqui você pode adicionar a sua descrição, tá? Descrição do plugin seria a descrição forçar os clientes do servidor a baixar os sons, tá? Feito isso, já está instalado aí seu plugin pré-cache, certo? Depois disso, é só você instalar o seu plugin Round Sound que você modificou, certo? E colocar os sons lá na pasta equivalente. No caso, digamos que eu já tenho os sons, tá? Eu vou pegar o meu plugin aqui, vou estar instalando ele aí no meu CS, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Strike, addons, aí ela parafernália de sempre lá. Round Sound Mod, tá? Plugins e adiciona nova linha ponto .mxx, tá? Aqui, vou colocar aqui somente sons de, do Round, tá? Round Sound, tá? Instalei ele aí, agora eu tenho que colocar minha pasta no lugar corretamente, tá? No caso é a minha pasta Sound, deixar ela aqui, criar uma nova pasta, colocar o nome que eu dei pra minha pasta lá no plugin, certo? Então, seria esse nome aqui. Coloca o nome aí, Blazing Sounds seria o nome do meu servidor, tá? Nome do meu servidor, o nome da minha pasta também. Aí aqui eu coloco os sons, tá? Em formato WAV, W-A-V, tá? E tem que colocar ele com esses nomes aqui, certo? E é o seguinte, gente, agora eu vou falar sério. Depois que você tiver montado seu plugin e tal, se você quiser colocar novos sons, você pode estar fazendo da seguinte maneira. Se você tiver um programa de conversão, você pode estar convertendo seus arquivos MP3 para WAV, tá? E instalar eles aqui. Lembrando que o plugin Round Sound não vai funcionar corretamente se os sons não tiverem menos do que 20 segundos, tá? 20 segundos é estourando, porque o correto é 7 segundos, tá? O recomendado é 7 segundos para cada som. No máximo, você pode colocar 15 segundos para cada som. Por que isso? Porque, dependendo do mapa que você colocar para o seu servidor, os sons podem fazer o servidor ficar feio e não bonito, tá? O ideal é 7 segundos, que é o tempo do respawn de cada round, tá? Mas, no máximo, 15 segundos. Se você colocar mais do que 20 segundos, já vai dar pau no seu round sound, não importa como ele esteja, justamente por ser som wave, tá? Para converter arquivos para som wave, MP3 para som wave, eu aconselho vocês a estar usando um programa chamado Format Factory, tá? Vocês acham ele facinho na internet. Format Factory, tá? É desse jeito aqui, tá? Esse daqui é o programa, ele converte quase tudo, de quase tudo para quase tudo, tá? Então vocês podem estar convertendo aí com ele, que ele não vai danificar o programa, o arquivo de vocês em MP3, tá? Digamos que você tenha lá uma música em MP3, ah, eu quero colocar minha música. Tá, você primeiro tem que editar ela, certo?
tem que editar editando ela aí, usando um programa para poder editar músicas, programa de edição de áudio, certo? Eu aconselho você a estar usando o SoundForge, tá? Que é um programa pesado, mas é bom, tá? Que é o que eu uso aqui. Ou então, se você não quiser colocar seus próprios sons, vocês podem estar pegando de outro servidor, certo? Coisa que eu não recomendo muito por causa da exclusividade e tal. Ou então você pode fazer o seguinte: eu mesmo no YouTube, eu já vi vários carinhas colocando packs de plugins, packs de som, SoundSound, certo? Então vocês podem estar baixando algum desses packs. É só abrir lá no YouTube. Vai lá no YouTube e tal. Vai lá na sua barra de busca do YouTube, digita lá SoundSound Pack, tá? Round Sound Pack vai abrir vários vídeos lá com várias pessoas que fizeram packs de plugin para poder usar no plugin Round Sound, certo? Packs de sons. Então vocês podem estar selecionando aí vários que vocês gostem, que vocês acharem bacana, para poder estar usando no seu servidor, tá? Essa é uma opção aí para vocês. Caso esteja em MP3, vocês podem estar usando esse programa aqui para estar convertendo para Soundwave, certo? Aí quando vocês forem instalar, é só deixar o nome, tá? De acordo com o que você instalou aqui, tá? Instalou aqui no seu plugin Round Sound. Ok, meninos? Isso aqui encerra a nossa videoaula. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha sido bastante claro, tá? Essa videoaula aqui, como eu já disse, ela foi um pedido, tá? Eu dedico ela ao Felipe Tadeu e ao Maicon Gonçalves, que foram os carinhas que pediram pra eu falar sobre esse plugin aqui, tá? Espero que eu tenha conseguido falar tudo que vocês quiseram saber, tá? O Felipe Tadeu é um que me esperou muito, tá? Esperou bastante tempo para essa videoaula aqui. Eu falei pra ele que ia demorar bastante e eu acho que ele não acreditou, não. Mas demorou aqui um pouquinho mesmo, mas eu consegui fazer uma videoaula boa, afinal de contas, tá? Isso aqui encerra, meninos. Eu sou BlazeNerdGI e esta aqui foi a videoaula como modificar e manusear o plugin Round Sound. Já estourou meus 10 minutos aqui, mas eu não tô nem aí não, tá? Foi um prazer estar com vocês, um forte abraço pra todos e até mais.